E aí pessoal, vocês é estão hoje mais um vídeo do canal Paradoxo, e galera aqui na descrição está o minuto exato de cada parte desse vídeo, caso você já queira pular, mas, ironicamente, alguns dias atrás eu fiz um vídeo comentando da função de gerar imagens, utilizando o chat GPT, que é paga, e essa semana a Google liberou oficialmente porque seu concorrente, que é o Google Bart, a função de gerar imagens, só que gratuitamente, com resultados muitas vezes melhores do que do ChatGPT. Só que, para poder gerar, por enquanto, você tem que escrever o prompt in em inglês. Então, o que eu recomendo que você faça é acesse aí o Google Bard com a sua conta do Google e você pode colocar aqui no começo da frase. Generate an image, ou seja, cria uma imagem, imagine uma imagem que seja, e aí você escreve o que você quiser, por exemplo, off. Vou começar com uma coisa simples: um gato e um cachorro andando numa rua, e ele vai me dar um resultado. Geralmente o que acontece é que ele me dá duas versões. Caramba, só porque eu tô gravando, ele deu um resultado estranho, mas geralmente o que ele faz? Ele me dá um resultado um pouco mais realista, como é o caso dessa primeira foto. Eu tenho o um botão de gerar mais, e foi nele que eu cliquei agora, e aí ele me dá um resultado um pouco mais cartunesco. É claro que como isso daqui é uma IA, se você digitar essa mesma coisa, não vai aparecer exatamente desse jeito. Mas, enfim, eu digitei algo um pouco mais simples, vamos digitar alguma coisa estranha. Então você pode vir aí no seu Google Tradutor, ou mesmo no seu teclado da Microsoft, e tem aquela função que você pode digitar algo em português e ele vai colocar ali em inglês. E eu posso colocar aqui, então, no começo, outra coisa que é Create an Image. E beleza, de um gato astronauta com a palavra Brasil escrito no seu uniforme de astronauta. Bem estranho. E beleza, a gente tem esses resultados aqui. A minha ideia de colocar esse prompt um pouco mais aleatório é para mostrar que sim, ele consegue meio que imaginar certas coisas. E sei lá, se você não gostou desse, você pode clicar aqui em girar mais. Dependendo, o resultado vai ser um pouco melhor. Porém, essa IA, assim como outras, funciona muito melhor se você descrever exatamente o que você quer. Olha só, é, beleza. Eu diria que esse aqui ficou um pouco melhor, mas ainda não escreveu o que eu queria. A título de comparação, vocês viram essas imagens? Eu peguei esse prompt lá do perfil do Fabrício Carraro, que fez essa comparação entre o Midjourney Caraca, é realmente muito bom e o ChatGPT. Na minha opinião, tá no meio aí, o Google Bard, né? Também não é um Midjourney da vida, mas não é um ChatGPT, então dá pra utilizar. Lembrando que ChatGPT GPT e Midjourney são pagos. Enquanto que aqui o Google Bard, pelo menos por enquanto, é gratuito. Eu vou fazer um outro teste, olha só. Nesse caso, aqui é um prompt bem mais descritivo, ou seja, o resultado vai ser melhor. É importante falar isso. Se você quiser uma imagem bem feita, você tem que descrever exatamente o que você quer: tá? pessoas, objetos, lugares, fundos, aparência, estilo e por aí vai. Vou voltar. Vou colocar aqui, né? Então, cria uma imagem de uma selfie mostrando quatro amigos, dois homens e duas mulheres. Eles estão sentados em um banco de parque e sorrindo. Beleza? Temos aqui o resultado. E olha só, é isso daqui que eu queria mostrar. Se eu mostrar. Essa foto para vocês, dificilmente você vai falar que foi uma inteligência artificial que gerou. Realmente, parece que foi uma foto tirada por alguém. Então, o realismo do Google Bard é muito melhor do que o modelo que é utilizado ali pelo ChatGPT, que é o Dolly, mas ele tem de errar algumas vezes. Dependendo de como você descrever a sua imagem, você vai ter resultados muito bons. Inclusive, se você quiser algo mais fantasioso, então pegando esse outro prompt, mano, que esse daqui foi o Mid Journey que gerou, esse daqui foi o um ChatGPT, né? Meio que foi o Dolly ali. E esse aqui foi o Bard, dá para perceber que ele não escreveu nada na imagem, porém, realmente olhando é algo muito bonito essa primeira, dá para dar uma especificada melhor na atmosfera, mas dá para entender que ele realmente percebeu qual era a nossa intenção. Mais um teste de comparação, lembrando que toda essa thread aqui do Carraro vai estar tá aí na descrição para você conferir um pouco melhor, esse aqui foi o resultado do Mid Journey. Esse daqui do Dolly, né com chat GPT. Nesse caso aqui eu não coloquei nada nem para poder imaginar ou para criar uma imagem. Apenas colei o prompt e esse daqui é o resultado. Eu tenho quatro imagens, sendo que ele fez aqui o que eu pedi, né? Não escreveu Nirvana exatamente em alguma das imagens, mas nessa segunda tem um detalhe muito importante. Eu não pedi para ele colocar esse rosto amarelo na camisa, mas existem muitas camisas dessa banda Nirvana que tem justamente Nirvana escrito em amarelo e tem o símbolo exatamente como tá. Não exatamente, né? Mas quase igual como tá aqui. E dá para entender realmente que a Google utiliza a base de dados que eles têm, tanto de texto quanto de imagem, para poder ajudar na criação dessas outras imagens. Então dá sim para poder perceber que, nesse caso, foram imagens. Geradas com inteligência artificial, mas especificamente essa segunda imagem mostra que teve um background para poder desenhar essa imagem. Sabe, não foi apenas criado com base no que a gente falou. O Bard e o modelo que é o Image2 foi lá, pesquisou, viu o que ele tinha de base para poder construir essa imagem. E utilizou aqui para poder exibir esse resultado. Alguns outros testes aqui que vocês podem dar uma olhada. Esse aqui, na minha opinião, ficou melhor, até que o do Mid Journey em específico, e tem alguns outros que eu achei bem interessante, por exemplo, para gerar um certo logo específico, ao invés de me dar apenas um único resultado, foram vários. Então, tem aqui o que eu pedi que é um logo escrito Luri, realmente ele escreveu bem na imagem, mas ele foi me dando aqui imagens de referência para eu poder gerar alguma outra coisa. Para poder entender um pouco melhor de todas essas mudanças, que aliás o Bard agora utiliza sim o Gemini Pro, que eu já fiz um vídeo aqui no canal comentando o que, que é, o que, que deixou de ser, eu vou deixar um post aí na descrição com mais exemplos de geração de imagens, como o modelo funciona, está em inglês por enquanto, mas deve chegar aí para todo mundo em português, você já pode testar, links na descrição. Dois detalhes importantes finais: primeiro, as imagens que a gente gera aqui e que a gente consegue baixar vão possuir uma marca da água invisível, que se alguém passar um software por trás vai conseguir identificar que essa imagem foi gerada por uma inteligência artificial. Isso é muito útil por questão de direitos autorais. E o segundo detalhe é que, diferente dos ótimos resultados que a gente consegue com o Chat GPT. Ao enviar uma imagem de referência, aqui nos testes que eu fiz, eu enviei uma imagem e pedi para gerar uma outra imagem com base nessa, porém com algumas modificações. E isso não funcionou tão bem, pode ser porque esse daqui ainda é um modelo inicial, pelo menos nesse requisito o chat GPT ainda ganha. E é claro, se você curtiu esse vídeo, não precisa gerar nada, é só clicar no que já está feito, que é o botão de like, se inscreve no canal se não for inscrito, inscrita ainda. Galera, mantém a calma, joguem o jogo, falou e até mais.